Estamos aqui no Ibirapuera, 7h12, aqui é o comboio da Vila Matilde, metrópole paulista. Logo em seguida ali o Transunião. Fila grande, né? Estamos até um pouco atrás ali. Enfeitado, rapaz. Tá bonito, quer ver? Tenta atravessar ali. Tá lá com escrito ali bus no LED. Bora dar uma caminhada aqui. Transcap. Gatuza. A gente chegou cedinho, né? Tem pouco ônibus por aqui agora. Grajaú. A luz aqui para ver aqui a plotagem.
árvore de Natal tá desligada. A Enel cortou a luz. Enel. Bora lá, tô fundão. Aqui eu vou diminuir um pouco a luz. O ISO. Pra ter uma noção como tá a iluminação dos ônibus aqui. Tá, tá bonito. Belo. Norte Bus. Mais curtado. Santa Brígida. Daqui por diante vou filmar a chegada dos ônibus aqui, alguns no caso. Deixa eu aumentar a luminosidade aqui. Que é mais plotado. Agora sim, agora é um desfile aqui dos ônibus chegando. Articulado, BRT. Sudoeste. Esse aqui tá mais plotado. Belo. Tá bonito. Deixa eu abaixar um pouco a luz. Acabei peixes. Daí só pisca. Isso aqui eu vou ter que aumentar a claridade que tá com contagem escura. Olha, tá um talento, hein? Roda de alumínio. Dois. É, finalmente ligaram aqui a árvore. Pontualmente às 7h30, 19h30.
Beleza, pessoal. Beleza, para o ano que está, pessoal. Então...